Ai, tem cara aqui dentro do galpão já. Ah, o cara vai matar na panela, o cara vai matar na panela, velho. Eu. O cara matou na panela, Ele tava Tony? precisando, né? Ah, velho, pelo amor de Deus, mata esse filho da puta, finaliza o amigo dele aí, no murro.